famosi nim ti maumosi. Viene famosi nim ti maumosi. Olimba moia. Olimba moia. Viene famosi nim ti. Samora Machel foi um combatente consequente pela causa do povo, qual estrela candente que jamais se apagará. Com a criação da Frelimo em 1962, Samora foi um dos primeiros a engajar-se no movimento de libertação nacional e integrado num dos primeiros grupos de jovens a receber treino militar na Argélia. Muito cedo se revelaram as suas qualidades excepcionais de combatente corajoso e estratega militar, tendo em 1966, após o assassinato de Filipe Samuel Magaia, sido eleito membro do Comitê Central e chefe do Departamento de Defesa da Frelimo. A ligação com o povo, a confiança incondicional nas massas, foram sempre princípios defendidos por Samora Machel e por isso cedo se tornou num dirigente querido e amado pelo povo e pelos combatentes. Com Eduardo Chivambo Mondlane, o arquiteto da Unidade Nacional. Em 1970, Samora foi eleito presidente da Frente de Libertação de Moçambique e ao longo da sua vida foram-lhe sendo atribuídas outras tarefas que desempenhou com grande dedicação e competência invulgares. Do Ruvuma ao Maputo, era o feliz corolário da luta secular pela libertação nacional. Milhares de moçambicanos puderam pela primeira vez ver e ouvir Samora Machel, que mobilizava pela força do seu gesto, da sua palavra e do seu exemplo. Vem a independência. Samora Machel tornava-se no fundador da nossa República, no pai da nação moçambicana. Realizamos em fevereiro de 1977 o terceiro congresso da Frelimo, congresso que elegeu Samora Machel, presidente do Partido Frelimo, Partido Marxista-Leninista. O povo, sempre o povo em primeiro lugar, era a principal preocupação de Samora Machel ao fazer a ofensiva política e organizacional, na qual foram denunciados problemas de corrupção, incompetência e incúria que predominavam no aparelho de Estado. Portador de uma visão clara da história, mal tínhamos acabado de nascer e já o nosso presidente entendia que Moçambique jamais seria completamente independente sem a libertação do Zimbábue. A reação não se fez esperar e foram grandes as batalhas que Samora Machel teve que travar contra os inimigos da nossa soberania. Apesar da guerra, da fome, da seca que debilitavam a nossa economia, Samora Machel teve sempre a lucidez necessária para perspectivar novas formas de luta e avançar. Avançar sempre, sem perder de vista a necessidade de apoiar os povos que lutam pela sua libertação, como é o caso do ANC da África do Sul.
Sempre fiel às tradições revolucionárias da Frente de Libertação de Moçambique, Samora Machel teve sempre a preocupação de transmitir ao povo as grandes decisões tomadas pelo partido. Aqui, explica o que aconteceu no 4º Congresso. Nascida 29 de setembro de 1933, era o dia em que Samora Machel completava 50 anos de idade. A nação inteira festejou esta data e testemunhou ao filho mais querido o quanto o amava. Poucos dirigentes têm tanta consciência da força do povo, como teve Samora Machel, cujo pensamento político, legado neste aspecto, será fonte de inspiração para gerações vindouras. A África inteira admirava Samora Machel pela grande contribuição que deu pela libertação do continente, pela sua clarividência e coragem. Samora Machel fez amigos pessoais e amigos de todo o povo moçambicano, em muitos continentes, em quase todos os países do mundo. Moçambique ganhou respeito e prestígio internacional graças à ação do seu presidente. Nas Nações Unidas, a nossa voz fez-se ouvir principalmente para se conhecer a nossa luta contra o apartheid e a justeza dos princípios que defendíamos. Hoje, milhares de vozes se levantam contra o racismo e o hediondo regime do apartheid, graças ao papel de Samora Machel. Imagens históricas. Últimas imagens de Samora Machel em vida, dirigindo a 5ª sessão do Comitê Central do Partido Frelimo, ainda este ano. A
A 15ª sessão da Assembleia Popular, que analisou a vida da nação e os problemas profundos que o país atravessa. O presidente Samora Machel era um dirigente íntegro, com um pensamento profundo, querido e respeitado. Samora Machel, na última cimeira dos não alinhados, em Harar, defendeu a necessidade de um maior apoio à África Austral e a intensificação da luta pelo apartheid, ideias pelas quais Samora sempre lutou. A tendência dominante, que no passado foi o intervencionismo de força expedicionária, é hoje o recurso a forças locais para a repressão do movimento de emancipação dos povos. Criam-se gendarmes regionais encarregues de levar a cabo uma política de subversão, terrorismo e agressão. A ingerência nos assuntos internos, o terrorismo, a ocupação direta ou indireta de territórios, a destruição de estados, começa a surgir como uma perigosa prática internacional. No quadro da nossa política de paz, assinamos com a África do Sul, em março de 1984, um acordo de não agressão e boa vizinhança. O acordo em combate obriga o regime sul-africano a pôr termo à destabilização de Moçambique e a renunciar à agressão contra o nosso país. Ele não o fez. A República Popular de Moçambique, como país da linha da frente, é vista pela África do Sul como um exemplo que é preciso destruir. O último contacto com o povo foi em Tete. Nós gostamos de ter inimigos claros, bem definidos. O colonialismo português estava claro. Depois dos colonialistas portugueses vieram os racistas, os ilegais, os aventureiros da Rodésia do Sul. Malawi, a República do Malawi, membro das Nações Unidas. Nós também, membro das Nações Unidas. Há regras. Não é verdade? Há regras lá. Dois. Malawi é membro dos países do movimento dos não alinhados. Nós também. Teve lugar há pouco tempo em Harare. Falamos da África Austral. Falamos da Namíbia. E falamos do apartheid. Sempre na procura de soluções pela paz na região, os dirigentes da linha da frente reuniram-se em Maputo, naquela que hoje fica na história, como sendo a última reunião da linha da frente com a presença de Samora Machel. O encontro com o representante do Zaire, para se discutirem questões candentes que afetam a África Austral e o continente. Moçambique está de luto. 19 de outubro de 1986. Domingo trágico para Moçambique, para a África e para o mundo. Em Buzini, território sul-africano, cerca de 5 km a noroeste da Namaacha, o avião presidencial despenhou. Dirigentes e quadros pereceram no mesmo avião,
trazendo a dor e o luto para muitas famílias. O presidente regressava de mais uma missão de paz na África Austral e o desenvolvimento da cooperação regional. Era mais uma missão em favor da liberdade, da justiça, da igualdade, da paz e do progresso, causas às quais dedicou a sua coragem de combatente e o seu talento de estadista. Na casa mortuária, na capital moçambicana, exéquias fúnebres do chefe do Estado moçambicano. Mualimo Julius Nyerere, presidente do Chama Chama Pinduzi, presente às últimas homenagens daquele que foi um ilustre filho de África. E vim cá para a enfermagem em 1953. E nessa altura, quando vim, encontrei na camarada muitos meus amigos, muitos colegas. Entre esses colegas amigos que estava lá, estava também como aluno, camarada presidente. E o que é que nós admiramos é o nosso camarada presidente era a maneira como nos tratava. Tratava-nos de uma maneira que nós fôssemos muito, muito, muito amigos entre nós. Combatia muito o regionalismo. O povo inteiro levantou-se para chorar este filho que a terra quis levar até si. Milhares de moçambicanos, perfilados pelas ruas, choraram Samora. Choraram aquele que soube sempre lutar pelas suas aspirações mais profundas. Membros do Bureau Político e dirigentes do Comitê Central do Partido Frelimo rendem homenagem àquele que foi o seu dirigente.
chefes de Estado de países africanos, da Europa, Ásia, América Latina, de todo o mundo, quiseram honrar a memória deste grande líder africano e associar-se a esta perda irreparável. Milhares de pessoas das fábricas, das machambas, das escolas, dos mais variados setores da atividade, resistindo ao sol e à inclemência da chuva intermitente, quiseram render homenagem a Samora Machel. Para o povo anónimo, para aqueles que de alguma forma o conheceram, todos têm uma palavra a dizer sobre Samora Machel. Eu sinto-me bastante emocionado com a morte de Sua Excelência o Presidente Samora Machel. Primeiro porque ele não só é o primeiro Presidente da RPM, mas também porque foi um homem cuja falta nos vai, sem dúvida, fazer bastante falta. Nós, para não dizermos assim as galhas, condenamos o apartheid. Condenamos porque até desconfiamos que seja o apartheid que fez desaparecer o nosso presidente. Tanto que o presidente ele era conselheiro, pai de todos, pessoa que nos ensinava muita coisa, inclusive a minha maneira de trabalhar. Foi muito conselheiro, porque muitas das vezes vinha corrigir isto e aquilo. Nesta função de artista. Ainda continuamos tristes. Tristes e não temos expressão própria, né? Para falar sobre a perda do nosso presidente. A 28 de outubro, realizaram-se as cerimónias fúnebres do malogrado dirigente, orientadas pelo membro do Bureau Político do Partido Frelimo, Marcelino dos Santos. Como falar de ti, se era precisamente em ti que buscávamos as palavras mais adequadas, as ideias mais justas, para nos aproximarmos de nós próprios, da alma do povo, do coração do mundo. Como falar de ti, camarada presidente, enquanto ainda vibra no corpo do país inteiro o espanto da tua viagem sem regresso? Que lágrimas chorar por ti, se durante a vida toda, ao longo dos sacrifícios, das duras caminhadas ao encontro da liberdade, não nos ensinaste a chorar.
incansável combatente, tombaste em luta contra o apartheid. Um imenso vácuo se abriu à nossa volta. A tua morte caiu sobre nós, súbita. Envolveu os moçambicanos num manto pesado de dor e angústia. Vozes de todo o mundo, vozes de amigos, de admiradores, que tantos soubeste criar por onde foste, por onde caminhaste. Vozes daqueles que te ouviram e conheceram os teus ideais, o teu amor pela paz, pelo progresso, pelo bem-estar de toda a humanidade. Vozes de camaradas, de combatentes, que ainda lutam, que ainda morrem pela libertação dos seus povos, pela construção de uma pátria. Vozes de humilhados, de oprimidos dispostos a dar a vida para que nasça a liberdade, para que se imponha a dignidade. Vozes de todo o mundo nos chegam e nos garantem que não nos abandonaste, porque não morre quem tanto vive no coração de tantos amigos. O povo inteiro saiu à rua. O povo inteiro quis ver e participar na última homenagem a este grande amigo. Os restos mortais repousam na Praça dos Heróis, ao lado de outros heróis que distinguiram na causa do povo. Juramos construir o Moçambique que sonhaste, o país desenvolvido e próspero, a pátria socialista moçambicana. São nossos os teus sonhos, é nossa a tua luta. Camarada Presidente, chegou o momento mais difícil para todos nós. O momento da despedida. Mas à terra entregamos apenas o teu corpo. Tu ficas conosco.
nunca te diremos adeus. Um povo não pode despedir-se da sua história. Samora, vivo! A luta continua! Continua!